gente. Gente do céu. Aonde que tá? Calma. Não. Não é nada disso que você tá pensando, notícia. Esquece essa ideia. Não, sua família não te abandonou. Gente, cadê os móveis dessa casa? Deixa eu estar acendendo a luz aqui. Ai, gente, cadê os móveis dessa casa? É, acabei de chegar aqui na casa do Henrique. Eu acho que aqui, a casa do meu crush. E assim, eu tô muito apavorada de tudo que aconteceu, sinceramente. Tipo assim, eu tô muito apavorada. Por quê? Quem caiu nesse vídeo de paraquedas e não tá entendendo nada? Literalmente, a minha família sumiu. Exatamente, minha família sumiu. E eu não sei aonde que eles estão. Sinceramente, eu não sei o que eu faço. Eu já chorei, eu já fiz tudo. Já tentei ligar pra minha mãe, pro Léo, pra toda a minha família inteira, pro meu pai. Mas ninguém me atende. Eu acho que eu realmente errei muito com a minha mãe. Porque ela falou que ela ia sumir e literalmente ela sumiu de vista. Porque eu fui viajar pra Balneário, só pra vocês entenderem um pouco o que tá acontecendo. Eu fui pra Balneário e quando eu voltei pra Londrina, minha família não tava mais em casa. E eu não sei onde eles são, literalmente. Sumiram de vista total. Na verdade, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ligar de novo pra minha mãe, pra ver o que que tá acontecendo. Eu tô ligando, mas nem chamando tá chamando. Espero que chama, pelo amor de Deus, senão eu tô lascada. Sério. Eu tô muito apavorada, gente. E eu vim aqui na casa do Henrique por motivos de... Eu tô sem casa pra morar e eu vou me oferecer mais uma vez em ficar aqui. E no dia que eu fui visitar a minha família, que tava, tipo, sem móveis nenhum em casa, eu dormi lá, porque eu não tinha outro lugar pra dormir, só que... Cara, minha mãe não atende. Cara, olha isso, ela não me atende, nem tá chamando. Até vou desligar aqui. Mas enfim. Eu até deixei minha mala tudo lá. E é isso, eu vou entrar aqui na casa do Henrique. Espero sinceramente que ele abra a porta pra mim. Eu acho que o número é esse aqui. Será que é esse? Ai, tá chamando. Ai, cara, esse Henrique, ele tem que me salvar dessa, sinceramente. Oi? Oi? Quem é? A Letícia. Ué, o que você tá fazendo aqui, doida? Ô, doida, abre aqui pra mim. Peraí. Deu B.O. Enfim, o Henrique tá vindo pra cá, vai explicar tudo o que tá acontecendo, porque, sinceramente, tá difícil a situação. Realmente, tá muito difícil a situação. Você não me avisou que tá vindo? É... sei também, só queria aparecer aqui do nada, tá bom? Tá bonita, curiosa. Obrigado. Então... Ah. Eu queria fazer uma pergunta pra você, só que você tem que entender umas coisas que tá acontecendo, primeiramente. Tá, licença, tô entrando na sua casa. E o que você tá achando? Tá, seu irmão. Ah, entendi. Tem que conhecer ele. Vou lá no meu quarto. Tá, pode ser. Melhor que conversa. Mas vamos. Para bagunça. Não, tá de boa. O que você tava fazendo? Tava jogando, né? Não, tava assistindo. Ah, tá. Comprei um negócio novo no meu quarto também. Tirei aquela cama grande. Bacana. Tá, mas como que eu vou... dormir aqui. Ah, oh, que fofinho! Gostou? Não, eu gostei. Ficou top isso aqui. Gostou? Juro, ficou muito bom. Eu vou acender essa luz aqui. O que que você fez? O que que é isso? Ah! Caramba, que legal! Tá, mas eu preciso te falar uma coisa que tá acontecendo. Eu não sei se você sabe, mas um dia eu fui visitar minha mãe. O dia que eu te deixei na sua casa, fui embora. É, isso, esse dia. E, ó, eu fui na minha casa e eu entrei dentro da minha casa, só que quando eu entrei,
Minha família não tava lá e não tinha nenhum móvel. Literalmente, zero móvel. TV, sofá, geladeira, não tinha nada. Cadeira, nada. Nem a minha cama, fui entrar no meu quarto, não tinha cama nenhuma. Fui lá fora, não tinha minha mesa, não tinha nada. Ai, onde você passou esses dias? Eu dormi naquela casa, tipo assim, no sozinha, chão. Sozinha, no chão? Literalmente, eu dormi no chão na minha casa lá. E liguei pra minha mãe, liguei pro meu pai. Por que eu tô te contando agora? Ah, depois de 2 dias. É, depois de 2 dias eu tô te contando. Ah. Porque eu fiquei sem bateria. Entendeu? Ah, então por isso você não tava mensagem. É, exatamente. Mas tá. Aí eu liguei pro meu pai, liguei pra minha mãe, liguei pro Léo, ninguém me atendeu. Liguei pra minha mãe de novo, não me atendeu. Eu não tinha nada, nada, nada? Nada, minha mãe, tipo assim, nem tá chamando. Minha mãe falou que ia sumir no dia que eu fui viajar com você. Literalmente, ela sumiu. Eu acho que minha mãe realmente ela não gosta muito de você. Eu acho que é por isso que ela tá sumindo. Mas peraí, não tem nada a ver com isso. Não, não sei o que tá acontecendo. Eu tô pensando em mil coisas na minha cabeça. Entendeu? Tá, então isso significa que você não tem mãe, nem pai, nem irmão. Não tem nada. E nem casa. E nem casa. Então, por isso que eu tô aqui, porque eu quero ficar... Pra me usar? Não tô te usando. Eu tô porque eu podia ficar na casa da Júlia, mas como eu gosto muito de você, prefiro muito estar com você do seu lado, entendeu? Ou seja, você tá se autoconvidando pra ficar na minha casa. Exatamente, eu quero ficar alguns dias... Até entender o que tá acontecendo com a minha família. E quando eu resolver tudo, eu vou pra casa. Pode ser? Tem algum problema? Antes de você ir pra sua casa, aquele dia que eu falei? É, você tem um ponto. Você falou pra eu não ir. Não ir? Tá, mas... Mas eu queria saber o que tava acontecendo, né? Tá bom. Posso? Pode. De boa? De boa. Tá, agora tem como colocar um filme aqui que eu tô querendo assistir um Netflix. Filme? Pipoca! Agora, 5 horas da tarde, filme? Eu tô querendo descansar minha mente, sabe? Tá muito estressada. Exato. Tá, você... Tá. Você podia ir lá pegar uma água pra gente. Ai, tá bom. Enfim, que bom. Que bom que deu certo o meu plano, porque, sinceramente, eu tava lascada. Tá, que filme que é esse? É um filme que eles fazem um roubo nas alturas, no avião. No, é. Uma lift. Tá, parece ser bem legal esse filme. Ah, é. Eu acho que é legal. Eu nunca assisti, mas deve ser bem legal. É tipo de roubo, assim, ação. Ai, que legal. Coisas. Tá, então, cadê minha água aqui? Tá, mas enfim. Você só está vindo aqui pra se abrigar na minha house. Não, eu tô aqui porque eu quero ficar alguns dias com você, exato. Ah, entendi. Entendeu? E... Aí você já juntou o útil ao agradável? E juntei tudo. Entendi. Entendeu? E agora, pensando, bom, a gente tá junto. Aqui, ó, vendo um filme. Tem alguma coisa pra reclamar? Não. Então, eu também não tenho. Então, tá ótimo, tá? Tá ótimo. Então, é isso. Tá ótimo.